Senhor presidente, durante o ano de 2009, nós tivemos uma árdua batalha para legalizar a profissão dos mototaxistas, motofretes e motoboys. Finalmente, o Congresso aprovou e o presidente Lula sancionou a Lei 12.009, de 2009, colocando na legalidade mais de 5 milhões de brasileiros que ganham a vida sobre duas rodas, principalmente mototaxistas. No estado do Maranhão, nós temos cerca de 120 mil mototaxistas. Esses mototaxistas prestam um serviço público relevante, porque são eles que ajudam a transportar pessoas e mercadorias para a periferia das cidades, com ruas intrafegáveis, e são esses mototaxistas que também transportam pessoas e produtos para a zona rural dos municípios brasileiros, principalmente nas regiões mais pobres do país, as regiões Nordeste, Norte e Centro-Oeste, aonde não existem estradas vicinais. São esses mototaxistas que prestam um serviço muito importante para a população, de modo especial a população mais carente. Pois bem, o Ministério Público Federal ajuizou uma ação, uma ADIM, ação direta de inconstitucionalidade, perante o Supremo Tribunal Federal, pretendendo anular parte da Lei 12.009, que diz respeito aos mototaxistas. Esta ação tem como relator o ministro Lewandowski. Felizmente, ele não concedeu a liminar pretendida pelo Ministério Público. A ação está tramitando e eu, desta tribuna, quero comunicar aos mototaxistas do Brasil, aos motoboys e motofretes, que através de suas organizações estejam atentos, marquem audiência com o ministro relator, procuremos a Procuradoria da República, encaminhem e-mails para que esta ação seja julgada improcedente, para que os mototaxistas, principalmente, possam ter tranquilidade para poder exercer suas atividades. Não se pode colocar na ilegalidade mais de 5 mil brasileiros que tiram o ganha-pão, que sobrevivem desta atividade, que apesar de árdua, perigosa, ela tem uma importância muito grande para o país. Portanto, a nossa solidariedade aos mototaxistas, motofrete e motoboy de todo o nosso país.